Ó, galera, depois de aberto, né, você tem que tirar com cuidado a carcaça, ele é todo preso por pressão, tá? Então aqui tá ele por dentro, bateria, HD, tá? Aqui tá o soquete para M2. Aqui você tem mais um slot de memória, tá? A memória que vem nele é de barramento 2666, apesar de na BIOS reconhecer como 2400, tá? Então um pente único de 8, você pode colocar mais um pente de 8, 16, que seja, né? Ó, esse aqui é o SSD. Dá um suporte. Eu não tenho agora disponível um M2 para teste, tá? Pra saber qual dos dois padrão que é. Eu acredito que seja M2 normal. Tomar cuidado aqui com essa unidade de armazenamento aqui, tem uma fitinha, né? Soltado o suporte. E após você fazer a instalação do SSD, você cria um pendrive pelo site da Microsoft, né, com Media Tools, e com esse pendrive você consegue instalar o Windows na troca, né, no SSD. O próprio pendrive ele vai identificar a licença do teu aparelho, tá? Tirei o HD, vou colocar os parafusinhos de volta. Vou colocar os 4 de volta. Depois de colocado, vamos colocar o SSD certinho aqui. Destravar ele. Prontinho, galera, SSD trocado, tá? Lembrando que aqui dá pra colocar, eu só não sei se vai ser o M2 ou aquele outro padrão NV2, né? Que eu não sei qual dos dois, não tem como testar, tá? Vou colocar a tampa de volta. Eu vou mostrar pra vocês o processo da instalação do Windows nele, tudo bem? Após a troca do SSD, já coloquei o pendrive. Ele vai identificar que não tem sistema e já vai iniciar o boot pelo próprio pendrive, tá? Lembrando que você pode criar no site da Microsoft, baixa lá o Media Tools e cria o boot. Aí ele cria todas as versões, mas ele vai identificar a versão certa no teu aparelho.
de acordo com a licença que você comprou. Ó, tá vendo? Quando começa essa bolinha aqui, ele já identificou o pendrive e vai iniciar o processo de instalação. Ó, beleza, já identificou a licença. E é só avançar. Tá? Deixou aí, ele vai fazer toda a instalação. E depois eu vou fazer mais uma parte mostrando a atualização de BIOS dele, que é sempre bom fazer, tá bom, galera? Valeu! Fala, galera, agora vamos atualizar a BIOS do Inspiron, Dell Inspiron 3583. Você coloca aqui no Google, no suporte. Vamos procurar aqui drivers, categoria BIOS. Aqui, ó, tá vendo? Tem uma de dezembro, de 18 de dezembro, ontem lançou. Sempre bom atualizar. Fala que sim. Update. Tá baixando o firmware da BIOS. Ele pede para reiniciar. Ele baixou, vamos ver se ele vai fazer agora pela própria BIOS, atualização. Conector de energia, tá? Ó, ele tá fazendo pela própria BIOS. Tá, não mexe em nada enquanto ele estiver fazendo. Tem um pouco de paciência. Eu sempre recomendo para que você possa corrigir alguns bugs, né? Se a Dell lança é porque tem algum propósito, né? Só tem um pouco de paciência. Agora ele está fazendo um update. Tá em 36%. %, 41%. Só tem um pouquinho de paciência porque às vezes pode demorar um pouco. Vou guardar até ele iniciar. Concluindo, agora ele faz a gravação. Primeiro ele verifica. Agora ele está fazendo a gravação da BIOS.
Pronto, o update feito com sucesso. Vou guardar agora ele iniciar com a instalação do Windows, né? Aqui acho que ele pegou, tá iniciando o Windows normalmente, tá? Apesar que eu não sei se ele pegou o boot do pendrive, vamos ver. Bom, beleza. Tá bom, galera? Tá atualizada a BIOS aí, espero que tenha ajudado o vídeo. Se clique em gostei, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Valeu!